Na mata do Nordeste, mora um espírito que protege o que é dela. Ela é linda, selvagem e implacável. Conheça a comadre Fulozinha, quem caça por crueldade, ou invade a mata por ganância. Sente sua presença no ar. Ela assovia antes de atacar, e dizem que às vezes arranha o rosto dos caçadores enquanto dormem. Alguns dizem que ela se transforma em vento, outros em cobra, ou até em onça, mas todos concordam. Ela protege a floresta com fúria. Quem respeita, ela protege. Quem desafia, ela nunca esquece. E se você ouvisse um assovio no meio da mata, continuaria andando? Comenta aí.